Olá, como é que o senhor vai? O senhor vai bem? Pulmão do senhor tá bom? Tá se sentindo bem? Tá respirando legal? Olha, o aparelhinho tá funcionando direito aqui para respirar, tá tudo em ordem. Pode ficar tranquilo que aqui é o melhor hospital de primeira categoria. Não se importe, mesmo sendo uma UTI, mas o senhor tá bem. É só uma coisa provisória. Tá bem? Qualquer coisa que o senhor precisar, aperta a campainha que a enfermeira vem te atender, tá bom? Tudo ok, né? Ok. Atenção, pessoal, atenção, pessoal, atenção, atenção. Eu sou eletricista deste hospital. Ok? Para as pessoas que estão com problema no pulmão, vamos dar uma respirada bem funda agora, bem funda, que eu vou cortar a energia por 10 minutos.